Salve, salve, galerinha do YouTube, amantes dos anos 80, anos 90, galera. Vamos começar pra vocês hoje, aqui é o DJ Magno, né? Vamos começar pra vocês um super detonado pra vocês de um grande game aí das plataformas 8-bits, gente. Um jogo extremamente difícil, diria pra vocês, mas que eu tenho certeza que os amantes dos anos 80 e anos 90 jogaram muito esse jogo. É o Super Pitfall, jogo de 1987 do Nintendo 8-bits, galera. Eu tinha um Phantom System. Aliás, eu tinha um Top Game CCE na época, e um amigo meu tinha um Phantom System, ele tinha esse cartucho aqui, gente. A gente jogava esse game, gente. Então vou mostrar pra vocês os macetes do game, pra você zerar e tentar salvar a donzela que está raptada em um universo paralelo a Super Pitfall, um universo, um local estranho. As criaturas aqui são sapos gigantes, aranhas, cobras, piranhas assassinas nos rios. Sem contar também aí com o ambiente, que é bem hostil, né, gente? Espinhos. É um minerador esse cara, como se fosse um minerador, né? Toma cuidado se a água pegar em você, derruba e te mandar pra baixo. O objetivo do jogo é você encontrar os itens, as que estão... Olha, caveirona maldita aí. Encontrar os itens que estão escondidos no jogo, certo? Onde você vai usar pra... Ah, aqui tem uma arma escondida aqui, quer ver? Olha lá, o revólver, ó. Onde você vai encontrar símbolos de cartas de baralho, gente. Paus... ao olho também, o olhozinho que ajuda pra... O olho vale vida extra, tá? Paus, copa, espada, onde você vai utilizar para poder abrir portas secretas para poder adentrar ao game. O jogo é bom de uma dificuldade, digamos que média para desafiadora. Média para difícil, tá, para vocês. Mas vamos que vamos tentar fazer para vocês esse detonado. Tem hora que acertar esse sapo do caralho aqui, é o bicho. A cobra levanta a cabeça, regala os olhos. Você mete uma pipoco nela, ó. Vai catando os ouro aí, vai explorando o ambiente. Fica esperto com a aranha aqui. Ó. Olha o símbolozinho ali, ó. Viu lá? Acho que é o símbolo de... Esse símbolo aqui é de espada, copas. Eu sou meio mané em cartas de baralho, mas tudo bem. Pegamos o primeiro símbolo ali, né? Você vai usar para poder desbloquear as portas. Galera, eu jogava esse jogo numa televisão preta e branca, gente. Você acredita nisso? Tem um item aqui, não. Tem um passarinho chato ali, ó, um morceguinho. Azul, por sinal. Olha o outro ali, ó. Vai de boa, que esse local vai vir desses morceguinhos azuis aos montes, ó. Abaixa qualquer coisa, dá um drible nele. Passa, ó, o escorpião. O Scorpion's Light, ó, o Scorpion. Tem um item aqui também, ó. Vamos ver. Opa. Mais uma cartinha aí, né? Mais um símbolo da cartinha de baralho aí, galera. Recebi muito e-mail privado na minha caixa, pô, assinante pedindo esse jogo pra mim, gente. Falei, pô, esse jogo é de uma dificuldade muito grande, mas vamos devagarzinho tentar fazer. Olha, eu até despencando aqui, ó. Super Pitfall, pra quem não sabe, gente, é um jogo da Activision desenvolvido exclusivamente para os videogames Atari, na década de 80, gente. Existem várias conversões desse jogo hoje para vários consoles. Como existe também o Pitfall The My Adventures, que existe para o Super Nintendo, para o Mega Drive. E por aí vai, alguns consoles, aí são grandes compilações. A versão disponível para os consoles Atari teve também para o MSX, para o Amiga, para vários computadores aí, né? Mais um item aqui, vamos pular. Olha o sapo gordo aí. Opa, maravilha. Será que esse aqui eu já tenho nesse item, né? Vamos. Pra quem não conhece o jogo, vai achar ele meio chato. Porque é só esse. Fica só essa música aqui. Existem três músicas apenas nesse jogo, gente. A música da fase sinistra, onde tem umas caveiras bem macabras, local bem estranho. Tem as músicas quando você consegue encontrar ali umas entradas secretas, onde você encontra mais. Ouro e alguns itens. E essa música basicamente aqui, né?
Cuidado com a piranha. Agora tem cobras d'água, galera. Cobras d'água vermelhas. Ali em cima é o começo do jogo, gente. Você roda, roda e acaba voltando ao ponto que você saiu. Esse jogo não existe fase assim pra você passar elas e continuar, entendeu? Ah, zerei a fase e tal, opa, não. É explorar tudo que tem aqui dentro, passando por diversas partes dessas cavernas aí, e tomar o máximo cuidado possível, que esse jogo aqui é hit kill, né? Encostou, morreu. Descendo aqui, agora vamos cair aqui agora, vamos ver. Vamos passar pra cá, ainda tem mais escadinha aqui, não. Tem esqueminha pra cá, vamos ver. Ó, agora aqui temos aqui, ó. Lava, gente, olha. Não sei se é lava, se é água quente, que diacho que é isso aqui, gente. Mas só sei dizer que tem que ficar esperto. O escorpião vem aqui, ó. Não adianta tirar o escorpião, não pega tiro nele. Você que esteja num plano mais baixo pra atirar, né? Nossa, quase. Vai começar a aparecer agora uns corvos vermelhos também, ó. Olha o tamanho dos pássaros ali, ó. Olha, a dificuldade vai só aumentando, gente. Agora o sapo, filha da puta, não sai saúde. Uia, quase, cara. Mais um item aqui, ó. Mais um revólver. Temos prensa aqui na frente. Algumas prensadeiras aqui, galera. Bem esperto aqui. Galera, os fãs desse game fizeram um jogo desse aqui remasterizado, cara, para Nintendo 8-bits também. Um gráfico melhorado, um jogo bonito. Eu vou ver se encontro ele, vou postar na descrição do vídeo para vocês o download também desse game aqui, beleza, galera? Esse aqui também eu vou deixar para vocês o download do emulador, que é o Nestopia, e também a ROM do jogo, tá? Agora vai ser de praxe, né, de DJ Mag Games Retro. Todos os jogos que a gente fizer para vocês, vamos deixar para vocês o download do ROM e do emulador pra vocês, beleza? Uia, cara, quase veio uma ferroada na rabeta aqui agora. Estamos descendinho. Por enquanto, tudo sob controle aqui, rapaziada. Por enquanto, tudo sob controle. Tudo tranquilo, sereno, calmo. Deixa essa piranha assassina passar. Aí os caras vão dizer, pá, que jogo podre, jogo paia. Vai ter nego criticando, eu sei que tem, cara. Eu recebo umas mensagens, tem hora que, olha, é de cair o ânus das nádegas, pra não falar cair o cu da bunda, né? Então eu já vou falar direto a besteira. Rapaziada, esse jogo é muito bacana. É um jogo comparado com os jogos poderosos, com gráficos hoje, é um jogo bem difícil, gente. É um jogo complicado. Se o cara quer um jogo de desafio legal... Olha que bosta. Quase... Joga Super Pitfall, depois me conta. É DJ Magno Games Retro voltando a toda pra vocês aí, com um vídeo diariamente pra vocês aqui no canal, galera. Vai ser um videozinho todo dia pra vocês aí, pode ter certeza disso. Pra gente detonar. Essa é a primeira meia hora pra vocês de Super Pitfall do Nintendo 8-bits, galera. Joguinho legal, como eu sempre digo aqui, merece nosso respaldo, nosso respeito, porque galera, quem jogou isso aqui sabe do que eu tô falando, gente. O jogo é cabuloso, só vi a cabeça da cobra ali, ó. Cabeça da cobra foi foda agora, hein? Meu Deus do céu. Só vi a cabeça da cobra, foi tenso o negócio, hein? Mas era a cobra lá embaixo, a cobrinha, galera. Aranha caranguejeira, mais corvos cor-de-rosas aqui, né? Corvos da cor rosa. Tem aqui, hein? Vamos ver. Não, aqui é só esse. Tem um item aqui. Ah, sabia que tinha. Ó. Pistolinha. Mais um trabucão. Ó, cabeça da cobra. Levantou a cabeça e tirou. Olha lá. Ui, a filha da puta. Me enganou. Vou passar por aqui agora. Na boa, na maciota. Sem se estressar, galera. Sem se estressar. Porque aqui é com. Agora aqui tem que pegar as cordinhas. As típicas cordinhas de Super Pitfall. Aqui é tenso o negócio, gente. Ó, tem que calcular o pulo e...
vamos vacilar pra não morrer. Tem um item aqui, ó. Acho que é mais uma cartinha, vamos ver. Ah, sabia, ó. Ouro aqui, ó. Coraçãozinho, ó. Vocês falam, como é que são as cartinhas, negócio? Gente, eles ficam nos locais mais estranhos que você imaginava. Meio escondidinho, meio mocadinho. Vai pulando, se alguns você acha na gata mesmo. Acha na cagada mesmo, vamos falar assim, né? Alguns itens, né? Pegando as barrinhas de ouro aqui, as barras de ouro. Mas o objetivo é nós encontrarmos a donzela, galera. Não se esqueça disso, né? O objetivo é encontrar a donzela que está em perigo, né? Esse é o objetivo principal desse game. Oh, mais uma vida pra gente. Essas prensas são criminosas, tem que ficar esperto aqui, gente. Como falei pra vocês já hoje no começo, Super Pitfall, gente, é um jogo de plataforma, né? É um jogo de plataforma do Nintendo 8-bits, né? É a terceira parte da série Pitfall, gente. Foi lançado para o Nintendo Famicom em 8 de setembro de 86 e dois meses depois saiu para o PC 8801 dos Estados Unidos. A versão de Famicom foi lançada para o Nintendo Entertainment System no ano seguinte, em 1987. É o primeiro jogo da Activision a ser publicado para o console da Nintendo, gente. Tem muita curiosidade nesse game, gente. Muita curiosidade nesse game. Como falei pra vocês, é um jogo aí que eu falei, torna repetir, merece aquele algo mais. Merece ser olhado com certo carinho, porque ele é um jogo... Cara, pra época era muito bom, gente. Olha só que legal, gente. Eu peguei e fiz uma anotação. Olha, olha que legal, isso aqui é uma entrada secreta, olha lá, ó. Olha lá, você bate no corvo ali e consegue uma entrada secreta lá. Aí espero que os inimigos aqui são um pouco mais rápidos. A musiquinha mudou um pouquinho, ó. Gente, a recepção do jogo, a versão de NES foi recebida negativamente. Você acredita nisso? Que teve filha da puta que falou mal do jogo, ó. Um review que foi no Computer Game World ridicularizou o jogo como uma repetição de Super Mario Bros. Olha, tem cara filha da puta pra tudo. Que a maioria dos usuários do NES seria... vamos dizer, ia dar sono de jogar o jogo. Ia dar sono de jogar esse game, gente. Certamente não há nada no jogo em si para mantê-los acordados. Olha como que os caras falaram. Outras queixas foram dirigidas à falta de crédito dada a David Crane, o criador original de Pitfall. Brett Alaways, do Allgame, deu ao jogo uma classificação de uma estrela, gente. Afirmando que Pitfall é um dos melhores jogos do Atari 2600. Super Pitfall é um dos piores jogos do Nintendo 8-bits. Aquela história, há quem vai concordar, há quem vai discordar. Eu discordo completamente do que esse cara falou, gente, na minha opinião. Eu discordo totalmente. Porque o jogo é desafiador, tem muitas fases. Não é que nem Mario Bros, que é fases numeradas, tá? Mas é um jogo difícil, gente. É um jogo que pela dificuldade, o grau de dificuldade dele, merece a gente dar uma olhada, né? Merece dar uma pescoceada nesse game, gente. E vamos que vamos, catando os itens aí, continuando a todo vapor, né, galera? Toma cuidado com a cachoeira, derruba, viu? Mais um item aqui, vamos ver. Acho que é uma vida extra aqui, deixa eu ver. Uma carta de baralho, não lembro agora. É mais uma cartinha, ó. Falo carta de baralho, galera, porque ela é o símbolo de cartas de baralho, mas são apenas os ícones, né? Os símbolos, né? Logo, logo vamos começar a usar esses itens aí, né? Acho que tem uma arma aqui, vamos ver. Não, mais um item de baralho aqui, ó. Complicada essa parte aqui. Vamos
Mais um item, mais uma vida extra pra gente. Caveiaco, essas aranhas caranguejeiras, que elas são de uma trairagem que vocês não têm ideia. Mas pior do que os... Ó, dá um tiro na cobra, ó. Levanta a cobra. Ô, filha da puta, essa cobra é foda. Mas já era. A pior que os escorpiões não tem. São muito rápidos, velozes e grampeia você fácil, fácil. Eu quero ver o filho da puta que ridicularizou esse jogo, se ele tem a moral de zerar ele. Aí ele fala comigo depois, né, gente? Aí ele troca uma ideia comigo. Fala comigo aqui. Acho que tem uma arma aqui agora, hein? Aí troca ideia comigo aqui e vamos ver se ele... Se ele é o bam-bam-bam mesmo, né? Sabia que tinha uma arma aqui também, um revólver. Falar é fácil, né, gente? Falar é moleza. Dura é você agir e entrar em ação, né, rapaziada? Então, pra falar aí tem o Chalsone, tem aí o Conor McGregor, que gosta de falar, né? Mas é... Brincadeiras à parte, esses caras gostam de falar mesmo, né? Ia, quase sentei na aranha aqui, rapaziada. Olha a cobra. Tiro na cobra. Já era a cobra. Descer. Tem um negócio bacana quando você desce bastante, gente. Aí tem um balão, tipo uma bexiga que você pega e te leva lá pra cima de novo. Caso você queira subir, voltar lá pra cima, né? É muito interessante essa parte da bexiga, do balão, né? Tiro no sapo boi, galera. Tem um item aqui escondido aqui. Vamos ver se é por aqui. Legal que você consegue controlar o personagem numa boa, porque ele é meio lentinho, né, ó. Ai, a porcaria, errei. Vou ter que voltar aqui. Ah, que porcaria. Cair na água aqui é complicado. Vim nadandinho aqui rapidinho, sobe antes da piranha e volta pra cordinha de novo lá. Sobe aqui de novo. Tá de boa também, cegado. Vamos na tranquilidade aqui, né? Ficar esperto com as poças d'água que cai, né? Os quadrados de água aqui é cabuloso, né? Ficar esperto aqui com a... Com as cobras e com as... Tolete de água que cai, que se bater, derruba nós, manda nós lá pra baixo. Tem um item aqui, vamos ver? Não, né? Aqui não. Acho que tem um item por aqui escondido, hein? Por aqui tem algum item, se não me falha a memória. Pera aí, ó. Deu um chato do. Do azulzinho de novo. Aí as prensas aqui, ó. Bem batidinho aqui, vazadão, rapidão, ó. Tem que já pular já de cara, calcula que a água derruba e esmaga ainda. É, a água te derruba ou a prensa te esmaga, um dos dois. Ó, o escorpião. Morcego azul, sapo gordo. Olha agora, ó. Abriu, tá vendo? Já deve ter outro item aqui, vamos ver. Aqui é outra cima de cara de baralho, hein. Ah, é um revólver aqui. Vou passar correndo aqui. Aqui é complicado essa parte, ó. Deu o tempo certo aqui. Tem que dar o time pra não virar pistache aqui, né, galera? Pô, tem uma cabeça de pedra aqui que corre atrás de vocês. Tem que entrar num buraquinho pra escapar dela.
É, tem uns local bem cabuloso aqui, gente. Será despencando, sai vazado, ó. Passa lambendo, mas não. Tropica, mas não. Mas capota, mas não breca. Mais uma entradinha secreta aqui, galera. No corvozinho cor-de-rosa, ó. Faz a limpa aqui, pega todos os itens que puder, ó. São fases paralelas escondidas, gente, aqui no jogo, né? Essas fases são fases que estão escondidas no game, onde você encontra os itens, ó. Mais um item aqui, ó. Deixa eu por aqui agora, ó. Quer ver, ó? Revolverzinho básico aqui. Você se joga na ponta do teto depois ali, né? E sai da fase de novo. É como se fosse um warp, né? Mais uma vida extra pra gente aqui de boa. A saída vai ser aqui na frente já, quer ver? Olha lá. Revolvinho. Ficar esperto com os escorpiões, hein? Eles veem que vem a todo vapor. Mais uma vidinha pra gente. Mais um revólver. Já achar a saída daqui já. Não é aqui, é aqui mesmo. Lembrava que era numa ponteira, que no final você bate com a cabeça e sai. E voltamos pra nossa realidade novamente, né, galera? Olha o teto despencando, sai correndo. Muito bem, vamos na calma de novo, com a par da aranha chata de volta lá, ó. Isso aqui vai ter a cabeça de pedra agora, hein? Se não for morto, tem uma cabeça de pedra chata aqui, ó. Ficar esperto aqui, vai na calma. Acho que tem a cabeça de pedra. Vai abrir aqui agora, ó. Acho que vai... Se não me for morto, tem uma cabeça de pedra aqui, gente. Tem o diamante Raji que você encontra logo à frente. Ó, falei, ó, a cabeça de pedra, falei pra vocês, ó. Pra vocês, ela cai no buraco e fica travada ali, ó. Vai ter o diamante Raji. Aí, ó, o diamante Raji, ó. Maravilha, diamante Raji, encontramos ele. Vamos descer agora para o submundo. A Veiact é cheio de armadilha nessa birosca aqui, galera. Além dele encher os bolsos, ele tem que salvar a donzela em perigo. Acho que a sobrinha dele, se não me falha a memória, que foi sequestrada ali pelos caras do mal ali. Nossa, os caras são bem sobrenatural, rapaziada. Nossa, caveira, uns bicho feio do caralho lá. Vacilei. Já temos 16 vidas ainda. Vambora. Oh, morri a primeira agora, até que tá bom. Bora. Vai afundando, ficar esperto, sair correndinho. Ó, agora temos aqui bolhas de gás, gente, ó. Da lava quente ali, da fervura ali embaixo ali, ó. Ficar veiaco com essa parte aqui. Ai, que porcaria, quase. A primeira
Primeira meia hora pra vocês aqui na DJ Magno Games Retro. Mais uma arminha, mais uma munição. 187 tiros, que é tudo que temos. A gente vai ver outra cabeça de pedra aqui, se não falha memória, hein. Ó, sabia, cara. Entra no buraco e se abaixa, ó. Agora sai correndo, olha. Ah, vai alcançar, tem uma escadinha pra poder esconder. Ah, ela vai cair no buraco. Cara, essas cabeças de pedra são sinistras. Cheguei a ter pesadelo com essas cabeças de pedra aqui, gente. Tem alguma coisinha aqui, vamos ver. Ah, chave, galera. Essa chave aqui é de suma importância lá na frente, creio que pra salvar a menininha lá, a nossa donzela. Ó o balãozinho que eu falei pra vocês, lembra? Deixar ele pra mais além. Acho que tem mais uma coisinha pra fazer aqui. Ah, o cara vem dizer que o jogo é ruim, gente. O jogo é difícil pra baralho, gente. É tudo escondido, as coisas aí, ó. Não é entrar simplesmente e jogar, cara. O cara é... Ah, porcaria, tem que voltar. O cara é muito chalsone, cara é muito chalsone. Falastrão, fala demais esses caras, bicho. Enquanto ele fala, nós joga, né? Fala, mas joga. Deixa ele falar que nós joga o game. E vamos tentar zerar. Deixa eu pegar essa bexiga aqui agora, hein? O que vocês acham, hein? Vamos mais além daqui. Vamos dar mais uma chegada aqui. Ô, oh, tá difícil, hein? Ah, tem mais outra musiquinha aqui, ó. Ficar esperto que se você bater, ela fura. Se algum bichinho bater, fura ela também, tá? Vai calculando certinho, ó. Você trava aqui, espera o tempo certo, ó. Segura o direcional pra travar ela, tá? Vai te levar lá pra cima de volta, lá. Tudo que você subiu, ó. Bateu. Aí, ó. Descer essa escadinha. Opa, mais uma vida. Acho que tem um item aqui, hein. Beleza. Nossa, passou raspando, hein. Aí você fala, pô, DJ, mas encostar no corvo aí não vai pra Warp Zone? Vai pra outra fase? É, mas isso aqui não é do Warp Zone, não. É algum só, tá, rapaziada? Não são todos, né? Nossa, a plataforma é bem louca, bem doida. Bom, galera, estamos encerrando já essa primeira meia hora de Super Pitfall do Nintendo 2Bits para vocês. Logo, logo a segunda meia hora para vocês desse game, que é de tirar o sono, galera. É um jogo bem difícil e bem complicado. No final do game da primeira meia hora, vou deixar pra vocês ali o link do download do ROM e pra vocês também o link do emulador Honestopia pra vocês aí, beleza? Mas espero pra não furar aqui, viu? Não cair no espeto. Valeu, galera, vou ficando por aqui nesse vídeo, então logo logo a segunda meia hora pra vocês de Super Pitfall do Nintendo 8-bits pra vocês aí, beleza, rapaziada? Errei a cordinha, vamos pular mais aqui, passar mais um trechinho aqui. Vou achar um lugar melhor pra gente poder marcar onde a gente vai parar. Tem um item aqui, hein? Pra próxima fase. Marcar pra gente fazer a próxima segunda meia hora pra vocês aí. Valeu, galera, o DJ Magno fica por aqui nesse vídeo. Um grande abraço a todos vocês, meus queridos. Fiquem com Deus. Tamo junto aí, né, galera? Como eu sempre falo aqui, né? Aqui nós estamos juntos sempre, né? Até a próxima, galera!